Bem próximo das comemorações religiosas associadas ao dia 13 de maio e a pensar nos peregrinos que se dirigem a Fátima, passando por Ancião, num percurso que compõe a Rota das Carmelitas, o Espaço Verde do Ribeiro David voltou a ser o local escolhido para a instalação de um posto de apoio. A pôr aqui os pezinhos, vamos deixando secar aqui um bocadinho, está bem, que eu vou buscar o creme. Trata-se de uma iniciativa do município, em parceria com o Banco Local de Voluntariado, o Centro de Saúde de Ancião, os Bombeiros Voluntários e a Santa Casa da Misericórdia de Ancião. Somos São Romão, Serra da Estrela, começámos a caminhada no sábado às 5 da manhã e somos 13 pessoas. Desde São Romão até aqui apanhámos um posto de apoio no Céu das Almas, que é perto de São Romão, praticamente aí 15 quilómetros. Mas a partir daí nunca mais tivemos apoio de ninguém. Não faço todos os anos, mas já há 5 anos que faço, mas há o grupo que vem praticamente todos os anos vem. Já atendemos aqui pessoas de Foscoa, de Vila Flora, de Guarda, São Romão, Ceia, toda aquela pronto, região interior do país, normalmente deslocam-se mais aqui sobre esta zona. Estes grupos agora novos, pronto, já vem com uma informação que existe aqui alguma coisa. No entanto, há outros que se notam e que ficam admirados com o apoio que temos aqui, porque eles dizem que desde as terras onde vêm, é muito raro um posto de atendimento como este que nós temos aqui, e nós temos tido realmente... O feedback realmente é ótimo, as pessoas ficam encantadas com isto. O atendimento, normalmente, verificamos qual é o estado que a pessoa vem, qual é as queixas que tem, e, em princípio, basicamente, colocamos os pés em água fria para fazer uma constrição do pé. Com o frio, fazemos uma espécie de um anti-inflamatório natural. Depois disso, tratamos aquilo que for para tratar. Na maior parte das vezes, são aquelas bolhas, aquelas flictenas que estão cheias de líquidos, depois aquelas massagens musculares, às vezes há aquelas tendinites de esforço que apresentam também com anti-inflamatórios, e a ver se eles conseguem aguentar o resto do tempo. Um total de 4 dias de apoio físico, mas também de conforto através da interação que se promove, mesmo no curto espaço de tempo em que os peregrinos ali fazem uma pausa na sua caminhada. 4 dias que servem também para relembrar alguns conselhos práticos e pequenos episódios que ficam para a posteridade. Manter um ritmo mais certo possível, descansar o mais quando assim que possa, fazer curtos períodos assim, de descanso, levantar as pernas sempre possível para evitar os inchaços. Lembro-me de um senhor de 85 anos, ou não sei o quê. Ele normalmente costumava aparecer todos os anos, este ano ainda não o vi, mas ele vinha normalmente sem grandes mazelas, só vinha praticamente aqui ao apoio porque vinha a acompanhar os outros, a dar-lhe apoio e incentivo, né? Que a pessoa mais velha é um incentivo para os outros, né? Pronto, achei graça a esse senhor.